Hoje nós vamos falar sobre moral. Alguns pensadores distinguem moral de ética, outros vão dizer que é só a origem da palavra, que a moral vem do latim, vem dos romanos e a ética vem dos gregos. Mas eu quero pegar Pitágoras. Eu falei para vocês que nós íamos escolher um dos pensadores para que a gente pudesse se debruçar sobre o tema da moral. E em toda a história da filosofia fala-se muito sobre a moral. Eu escolhi um filósofo pré-socrático de 500 a.C., que escreveu algumas regras de ouro para que as pessoas pudessem compreender o que é moral. Sejam bem-vindos, meu querido Guilherme Amorim aqui. Guilherme Amorim comparecendo, meu chefe lá na pós-graduação. Sejam bem-vindos, as pessoas estão entrando aqui para a gente começar. Professor Levi, sempre uma pessoa inspiradora, trabalha comigo, meu amigo muito especial. E vamos lá então. O que é moral? Antes de a gente chegar em Pitágoras, o que é moral? Nós já tivemos uma aula sobre ética, né? E na aula sobre ética eu falei sobre a necessidade dos comportamentos éticos ou morais. Quem distingue moral de ética vai dizer o seguinte: a moral é uma ciência dentro da gente, é intrínseco, é a minha consciência, sou eu comigo mesmo. Eu com os meus medos, com as minhas inquietações, com as minhas dúvidas. Eu que faço o que tenho que fazer e fico sabendo se eu fiz ou não fiz. Por isso não adianta eu fazer alguma coisa de errado sem que ninguém esteja olhando, porque eu estou olhando, eu estou vendo o que é isso. Então, em tese, a moral é aquilo que está dentro de mim, dando o comportamento correto da minha vida. A ética é aquilo que é construído socialmente. Porque, como nós vivemos uma sociedade, nós dependemos de regras que são regras sociais, algumas escritas, outras não, algumas jurídicas, outras vêm da polidez, por exemplo. Você não tem uma regra jurídica que diga cumprimente as pessoas na rua, mas é um comportamento ético, de polidez, de elegância, de educação que você faça isso. Agora, a filosofia contemporânea, ela olha muito a moral e a ética de uma forma mais misturada. E as duas, né, tentando mostrar para a gente a importância de fazer aquilo que é correto. Na visão de Kant, por exemplo, a ética é um processo emancipatório. A moral também é não fazer ao outro o que eu não gostaria que fizesse comigo. Mas eu queria estudar com vocês hoje de uma forma diferente, né, do que a gente vem fazendo, porque eu passo um pouco pelos filósofos, misturo um pouco com poesia, com música. Hoje eu queria ler alguns trechinhos para vocês desses versos de ouro de Pitágoras. Por que que eu escolhi isso? Porque há vários temas que nós estamos vivendo hoje, conversando hoje, e que estavam presentes em 500 a.C. Pitágoras é de 500 a.C. E vocês vão perceber que alguns desses versos parecem que foram escritos ontem para problemas que nós estamos vivendo hoje. Então, Pitágoras, vamos lá. Pitágoras, ele foi o pensador que cunhou o termo filosofia. Foi ele que, pela primeira vez, usou a palavra filosofia. Não foi ele o primeiro pensador, não foi ele o primeiro filósofo. É até estranho a gente falar o primeiro filósofo, né? Sempre as pessoas pensaram, sempre elas buscaram uma expansão do seu raciocínio, da sua alma, né? Mas ele foi o que primeiro usou essa palavra, filosofia. Foi o primeiro a usar a palavra matemática, o Teorema de Pitágoras, né? Aí seria uma outra live para explicar o Teorema de Pitágoras, que é fantástico. Mas vamos ver aqui. Esses versos de ouro. Primeiro que ouro tem um sentido importante aqui, né? Até o sentido do alquimista, da alquimia, que não tem nada a ver com ouro, riqueza, ouro, mas tem a ver com ouro simbólico, aquilo que não corrói. O ouro não corrói a si mesmo, o ouro não perde a sua. Vejam que às vezes a gente, né, usa uma bijuteria e ela fica estranha, a bijuteria, ela perde a cor, ela perde. O ouro não. O ouro não nunca deixa de ser o que é. E o conceito da moral está baseado nisso, o conceito da correção. Por isso a gente vai ver vários pensadores antigos usando essa palavra ouro.
São 72 versos. Eu escolhi alguns aqui para a gente entender o que que era moral para Pitágoras naquela época. Então, o primeiro verso é assim: honre em primeiro lugar os deuses imortais, como manda a lei. Tem uma coisa interessante, que quando os gregos falam nos deuses, os gregos filósofos, eles já se referem às leis não escritas. Aqui os pré-socráticos, já os filósofos, sabiam que os deuses eram uma maneira de explicar a realidade. Então eles não acreditavam nisso. Mas a ideia, assim, honra em primeiro lugar os deuses, ele quer dizer assim, honra em primeiro lugar a lei maior da natureza. A lei que faz com que você compreenda que você é humano. A seguir, reverencie o juramento que fizeste. Depois os heróis ilustres, cheios de bondade e de luz. Preste sempre atenção nas pessoas boas, diz Pitágoras. Olhe o exemplo dessas pessoas. Quais são os seus inspiradores? Quais são as pessoas que você olha na história e fala assim, nossa, que coisa impressionante o que ele fez da vida dele. Pessoas conhecidas e pessoas do seu cotidiano. Depois, homenageia os espíritos terrestres e manifesta por eles o devido respeito. Honra os seus pais e todos os membros da tua família. Até aqui, honra os teus pais, estamos em 500 a.C. Aí ele volta para esses iluminados, né? Os seis. Entre os outros, escolhe como amigo o mais sábio e o mais virtuoso. Você pode conhecer muitas pessoas, conviver com muitas pessoas, respeitar muitas pessoas, mas você não pode ter muitos amigos, diz Pitágoras. E dentre esses amigos, você pode começar a se espelhar em algum deles. Por quê? Porque nós somos seres humanos flexíveis. A gente muda de opinião, a gente muda de ideia, a gente muda de gosto. Por isso que aquela frase que parece meio ruim, né, que está na Bíblia também, me diz com quem tu andas, eu direis quem tu és. Não é um sentido de que eu vou desprezar algumas pessoas para andar com pessoas melhores. Não. É só para que eu tenha alguns inspiradores na minha vida, que eu sinta que essas pessoas estão ajudando a construir os melhores valores que eu devo cultivar. Aprende com os atos deles que são úteis e virtuosos. Aproveite os seus discursos suaves. Olha, a gente vive falando sobre discursos de ódio, né? Pessoas que gritam para se convencerem de alguma coisa, para convencerem as outras pessoas. Para Pitágoras, o maior poder está na suavidade do discurso. A suavidade vai encontrar um coração mais aberto para que você possa plantar aquela verdade que você acredita. Leva bem a sério o seguinte: deves enfrentar e vencer as paixões. Isso aqui é parecido com Aristóteles depois. Ele não diz que a gente deve negar as paixões, a gente deve vencer aquelas paixões que me fazem mal. Eu não devo permitir que as paixões mandem em mim. É como um mito platônico, um mito do cocheiro, em que o cocheiro ele conduz dois cavalos. Quem conduz quem? Os cavalos conduzem o cocheiro ou o cocheiro conduz os cavalos? Eu conduzo o meu carro ou o meu carro que me conduz? Quem conduz quem? É a minha razão que conduz as minhas paixões ou as minhas paixões que vão me conduzir? Parece óbvio, mas não é fácil. Você que já sofreu de paixão, que já quis acabar uma história e não conseguiu, você que já se humilhou, que já rastejou, não foi racional isso. Mas naquele momento a sua razão não conseguia dominar a sua paixão. Não faz junto com os outros, nem sozinho, o que te dá vergonha. Olha, a preciosidade disso. Não faz junto com os outros, nem sozinho, o que te dá vergonha. Se dá vergonha, não faça. Roubar não te dá vergonha. Trair não te dá vergonha. Machucar alguém não te dá vergonha. Não faz. Humilhar não te dá vergonha? Depois você assim, nossa, como é que eu tratei aquela pessoa daquele jeito? Não te deu vergonha isso? Então não faça nem sozinho, nem com os outros. Por que nem sozinho? Porque você sabe. Tem uma história oriental muito interessante
que diz o seguinte: um sábio que morava no mosteiro, que era um mosteiro muito famoso numa região, e era um mosteiro, né, milenar, e ele chegou para os seus discípulos, né, todos pessoas de bem, pessoas religiosas que viviam no mosteiro, e falou assim: olha, nós estamos falidos. E a gente só tem uma alternativa para salvar o mosteiro. Senão a gente vai fechar o mosteiro. Vocês vão até a cidade e vão roubar o que vocês puderem na cidade. Cada um rouba o que puder. Agora, só tem uma condição: não deixa ninguém ver. Ninguém pode ver o que você está fazendo. Rouba à vontade, mas ninguém pode ver. E aí, eles acham meio estranho aquilo. Nossa, ele nunca tinha falado para a gente roubar, né? Mas talvez para salvar o mosteiro, bem, vamos ter que fazer. E todos saem. De repente, aquele ancião, aquele sábio, né, mestre lá, vê um sentado na cozinha. E ele fala assim: ué, por que que você não foi? Ele falou: não, porque eu estou te obedecendo. Ele falou: não, você não está me obedecendo. Eu não falei para todo mundo ir roubar? Sim, o senhor falou para todo mundo ir roubar, desde que ninguém estivesse vendo. Eu estou me vendo. Eu sempre estarei me vendo. Como eu estou me vendo, não importa que outros não vejam. E era isso que o sábio queria que todos percebessem. Você não faz aquilo que é correto só porque tem alguém olhando aquilo que você está fazendo. Você faz aquilo que é correto porque você sabe que é correto. Porque você sabe o que significa dentro de você mesmo o que é o justo, belo e verdadeiro e o que não é. E sobretudo, diz ele, o 13, e sobretudo, respeita a ti mesmo. Tenha respeito por você mesmo. Que é o que eu já falei para vocês, não sei se vocês se lembram, uma frase do Oráculo de Delfos, que diz assim: conhece-te a ti mesmo. Uma frase que Sócrates gostava de usar: eu preciso me conhecer, eu preciso me respeitar. Olha de novo a história da paixão. Quando você se joga no chão, se humilha por alguém que você acha que ama, que às vezes não é nem amor, é obsessão, você não está respeitando você mesmo. Quando você faz uma coisa que você não acredita para agradar alguém, você não está respeitando você mesmo. Pratica a justiça com teus atos e com tuas palavras. Tem uma coerência entre aquilo que você fala e aquilo que você faz, para que você não viva de hipocrisias. Pensa na justiça da sua relação com o outro e com você mesmo, naquilo que você fala e naquilo que você faz. E estabelece o hábito de nunca agir impensadamente. 15. Mas esse 15 ele vai repetir várias vezes. A grande desgraça do ser humano é a impulsividade. É fazer sem pensar. Eu não pensei e agora eu fiz, o que que eu vou fazer com aquilo que eu já fiz? Pensa. Pensa antes de fazer. Olha que preciosidade o ser humano tem, o pensamento. Você pode pensar, você pode deliberar, você pode refletir. Se você quer ali, né, descontar em alguém que fez alguma coisa com você, tudo bem, talvez você até tenha que fazer isso, você tenha que dizer que essa pessoa errou, mas calma, vai com calma, pensa. Não haja por impulso. Você não. Se um cachorro está latindo para você na rua, você não late para o cachorro. Um cachorro late para outro cachorro. Você não é cachorro. Então você não vai latir. Mesmo aquele cachorro, se ele foi domesticado, se ele tem mais confiança nele mesmo, porque geralmente o cachorro late por medo, inclusive, para se defender. Mas se ele está seguro dele, nem ele late. Agora você, ser humano, vai sair latindo. Porque alguém latiu para você, você vai latir na mesma. Pensa, pensa. Isso é muito parecido com Aristóteles. O grande mal do ser humano não está no mal propriamente dito, mas na ausência do bem, porque ele não pensou antes. Lembra sempre, o 16, um fato, o de que a morte virá para todos. Quando você pensa, a morte virá para todos, você vive de uma outra maneira. Quando você se lembra que você vai morrer, você é menos arrogante. Você pensa, tudo isso é uma passagem. Eu estou quebrando a minha cabeça por coisas sem a menor importância. Tudo isso é uma passagem. Lembra o tempo todo de que você vai morrer.
Essa é uma outra reflexão que os estoicos têm. Abrace alguém que você ama como se fosse a última vez. Viva aquele dia como se fosse o último momento. Não fique ali com conjecturas que eu sou maior, que eu sou melhor. Todo mundo vai morrer. E que as coisas boas do mundo são incertas e assim, como podem ser conquistadas, podem ser perdidas. Tudo que eu tenho pode ser perdido. Tudo que eu tenho pode ser conquistado e pode ser perdido. O que as pessoas pensam e dizem varia muito. Agora é algo bom, em seguida é algo mau. Portanto, não aceita cegamente o que ouves, nem o rejeita de modo precipitado. Nem aceita, nem rejeita. Se você rejeitasse tudo o que as pessoas dissessem para você, você seria uma pessoa muito trancada em você mesmo, né? E a gente falou sobre avareza, é uma forma de avareza isso. Eu não tenho sentimentos dialogais, então eu não posso rejeitar tudo que as pessoas falam, mas eu não posso me alimentar de tudo que as pessoas falam, até porque elas mudam muito de opinião, até porque as pessoas falam sobre coisas que elas nem sabem. Elas falam às vezes qualquer coisa, e de repente elas já mudaram de opinião. E você chorou, e você se entristeceu, e você se acabou por uma coisa que não era tão importante assim. Então, saiba sopesar as opiniões das outras pessoas, para que aos poucos você vá construindo a sua própria opinião. Deixa eu pular alguns aqui. É, isso aqui é fantástico, um curso inteiro sobre isso, né? Mas são horas só sobre as 72. Eu estou dando umas puladas aqui. Vamos aqui pegar um para 39. Não age movido pela cobiça ou pela avareza. É excelente usar a justa medida em todas as coisas. Lembra que a gente já falou da justiça e falou do equilíbrio? Não age pela avareza. Olha aí, mais um pensador falando que a avareza é um problema. Você é dono das coisas que você tem, e não as coisas que você tem são a sua dona. Não, é você que é dono. Elas pertencem a você, não você a elas. Sua dimensão humana é muito mais profunda do que isso. E a justa medida, falamos isso várias vezes, né? Mesmo nesses tempos de pandemia, não faça nada em exagero. Não leia o dia inteiro. Não assista série o dia inteiro. Não veja mensagem o dia inteiro. Não coma o dia inteiro. Não reze, não faça nada o dia inteiro. Divida o seu dia em vários momentos para que você usufrua daquelas coisas o tempo todo. Lembra que a gente falou da gula, os riscos do fastio? Eu fico enfastiado de tanto que eu como, né? Ao deitares, nunca deixe que o sono se aproxime dos teus olhos cansados, enquanto não revisares com a tua consciência mais elevada todas as ações do seu dia. Olha que interessante isso. Qual era a sugestão de Pitágoras? Toda vez que você for dormir, faça um pequeno exame de consciência e pense no seu dia. As coisas boas e as coisas ruins. O que você fez? Como é que foi o seu dia? É quase que uma proposta de um diário filosófico. Que, aliás, é uma coisa muito legal. Quando a gente escreve, a gente pensa sobre aquilo que a gente está escrevendo. Mas você fala assim, ah, não tenho tempo de pensar nisso à noite. Não. Você tem tempo de levantar da cama e comer alguma coisa e tomar um sorvete. Você tem tempo de ficar assistindo um filme até o final. Você tem tempo de ligar para alguém. Mas você pensar. Porque quanto tempo demora isso aqui? Isso que ele está propondo? 3 minutos? 4 minutos? 5 minutos? No máximo. Você consegue fazer um diário e pensar assim: o que eu fiz que foi bom para mim esse dia? O que eu fiz que foi ruim? O que eu fiz que me fez desenvolver um sentimento mais humano, mais fraterno? E o que eu desenvolvi que eu me senti pior com o que eu fiz? Pergunta: em que errei? Em que agi corretamente? Que dever deixei de cumprir? Recrimina-te pelos teus erros, mas celebre os teus acertos. Cada acerto você deveria celebrar. Por exemplo, se você acha que você é uma pessoa impaciente, se naquele dia você poderia ter ficado impaciente algumas vezes e conseguiu ficar paciente, ele está dizendo assim: celebre isso. Celebre essas pequenas conquistas que você teve.
Porque cada conquista merece ser celebrada. Mas olha para você mesmo. Pitágoras está falando de uma vida interior. Não é que outras pessoas estão dizendo isso para você. Você não está falando isso para outras pessoas. Você está falando isso para você. Como é que você vai refletir sobre as coisas que você faz e aprender com elas? É você com você. A vida interior sou eu comigo mesmo. Eu preciso parar de ter preguiça de conversar comigo. Eu falo com tanta gente, por que que eu não falo comigo? Um dia eu prometo fazer um curso inteiro sobre Pitágoras. Aliás, tem tantas coisas interessantes aqui para a gente desenvolver, né? Os seres humanos andam em círculos, para lá e para cá, com sofrimentos intermináveis, porque são acompanhados por uma companheira sombria, a desunião fatal entre eles, que os lança para cima e para baixo sem que percebam. Trate discretamente de nunca despertar desarmonia, mas foge dela. O tema da harmonia é um tema fundamental para Pitágoras. Matemático, Pitágoras é matemático. Músico. Ele desenvolve escalas musicais para explicar a matemática. Então, para Pitágoras, o mundo precisa ser uma grande harmonia. O mundo é uma grande harmonia. Sol não briga com a Lua. Vocês já viram o Sol com ciúme da Lua, a Lua com ciúme do Sol? Não tem isso. O Sol tem o seu espaço, a Lua tem o seu espaço. O Sol tem luz que o acompanha, a Lua tem luz que acompanha. A noite, o dia, a noite não fala para o dia, não, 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 vamos trocar. Não, a noite sabe cumprir o seu papel de ser noite, o dia sabe cumprir o seu papel de ser dia. As águas correm para o mar, o rio não fica irritado pelo fato de correr para o mar e fala, não, agora eu vou correr para o outro lado, mudei de ideia. Não, existe uma harmonia na natureza que precisa repercutir dentro de nós. Nós precisamos cultivar essa harmonia. Tudo aquilo que nos leva à desarmonia deve ser evitado por nós. Tudo aquilo que nos enlouquece, porque nós queremos mais do que nós necessitamos, porque nós ambicionamos ter mais porque a gente viu que o outro estava tendo isso ou aquilo. Eu preciso ter essa compreensão da harmonia que há no universo e da minha participação nessa harmonia do universo, nesse significado do universo. Não deve ter medo. 64. Porque os homens pertencem a uma raça divina e a natureza sagrada tudo revelará e mostrará a ele. Não tenha medo. Se tiver medo, converse com seu medo. Fala para o seu medo, fica um pouquinho, depois me deixa em paz. Deixa eu fazer as minhas coisas. Enfrenta o seu medo com leveza. Entenda o medo como um instrumental protetor de você mesmo. Não como algo que destrói quem você é, mas que te ajuda, que te protege, que te alivia. Isso já vem da consciência da harmonia. Percebe a harmonia que tem que ter dentro de você? Por isso essa preocupação pitagórica de fazer com que dentro da gente mesmo seja um espaço de profunda comunhão com a gente, eu comigo mesmo. Era difícil fazer parte da escola de Pitágoras porque ele exigia uma série de comportamentos corretos. A moral me leva a isso. E o bonito da moral, minha gente, é quando eu faço por acreditar. Eu não faço para mostrar para alguém, porque aí não é moral. É exibicionismo, é querer chamar atenção. Tem tanta gente assim, né? Tem tanta gente que lambe as pessoas, né? Fazer parte do sucesso da outra pessoa. E o mundo que a gente está vivendo, tão descartável, como essas lições são fundamentais para a gente, né? Avalia bem todas as coisas. Avalia bem todas as coisas. Olha aí, ele já falou isso várias vezes, né? Mesma coisa que pensar antes de fazer, avalia. Vai com calma. Como é que eu trabalho a minha impulsividade? Trabalhando. Falando com você mesmo. Dizendo, eu não vou ser impulsivo, eu vou trabalhar comigo mesmo, eu vou compreender quem eu sou, buscando sempre, guarda-te, buscando sempre guiar-te pela compreensão divina que tudo deve te orientar. Acredite no sagrado. Aqui,
independe da religião. É uma pena que não dê para comentar 72, porque elas são lindas. Mas, independentemente da religião, tem algo de sagrado em quem você se inspira. Uma força que te leva a fazer aquilo que é bom. Esse sagrado é Deus, esse sagrado é a natureza, esse sagrado são as suas tradições, esse sagrado é seu pai e a sua mãe. Mesmo que seu pai e a sua mãe não estejam mais perto de você, pense naquilo que você faz como um elemento desse sagrado viver que você recebeu de presente do seu pai e da sua mãe. É muito legal, minha gente, a gente olhar a vida de uma forma mais leve. E a moral me leva a isso. A moral me leva a tentar olhar para dentro de mim mesmo e perceber as coisas que fazem mal ao outro e a mim também. A moral cristã, que é ama o próximo como a ti mesmo, em nenhum momento ela diz não ame a você mesmo, ame só ao próximo. Até porque para que eu ame o próximo é mais fácil quando eu amo a mim mesmo. Ao amar a mim mesmo, eu vou compreender o que é amor e vai ser mais fácil amar o próximo. Quando eu amo o próximo, é a mesma coisa. O exercício do amor, o conjugar o verbo amar é para mim e para ele, e é para a humanidade toda. Como é que eu percebo isso como uma grande força moral que há dentro de mim? E que não vai fazer com que eu diga coisas que não acredito, com que eu reaja de uma maneira impulsiva, com que eu faça qualquer coisa por poder, por dinheiro, por objeto, até porque todas essas coisas vão passar. Todas essas coisas são efêmeras. Elas não terão um grande significado na minha vida. Não farão quem eu sou. Então, olha, tarefa para vocês. Isso aqui, não com as explicações que eu dei, mas tem na internet. PDF, tá livre. Então você digita lá, regras de ouro Pitágoras. E leia 72 regras, nossa tarefinha. É fácil de fazer isso. E veja, parece que ele escreveu ontem isso. E ele escreveu há 2.500 anos. Por isso a filosofia é tão linda, porque os temas são recorrentes. Olha, amanhã o nosso tema é arte. Vamos falar sobre a beleza da arte, né? Os temas propostos por vocês. Mas é o seguinte: hoje eu vou fazer uma live aqui. É para ACD, 7 horas da noite. Eu tenho que acabar rápido aqui, porque eu vou lá para 19, vou fazer a live de lá. Aí tem os dados do Belino, né, com quem eu vou fazer a live. Eu coloquei no meu Instagram, se quiserem acompanhar no Instagram. E às 8 horas eu vou dar uma palestra junto com o Padre Fábio. Nós dois, a gente vai falar sobre o amanhã existe, sobre uma consciência. Aí é no YouTube. Eu acho que é aberto para todo mundo, é no YouTube, né? E lá também no meu Instagram eu coloquei onde é que tá lá o YouTube da Uninove. Quem quiser acompanhar também vai ser muito legal. Por isso que eu estou terminando meio correndo aqui, mas quem quiser acompanha 7 horas, vai ser bacana também falar sobre a CD, sobre a generosidade, a solidariedade, e depois com o Padre Fábio, que é um padre poeta, né? Um poeta do Evangelho, um homem que trabalha amor e dor com uma singeleza imensa, né? Então vai ser um prazer também fazer isso com ele. Quero agradecer vocês aqui mais uma vez pela participação e amanhã, hoje eu nem vou enrolar, nem vou mandar um beijo para vocês, beijo coletivo para todo mundo, mas eu vou sair aqui para chegar lá no Uninove para fazer às 7 horas e depois outras 8 horas. Muito bom estar com vocês. E eu espero amanhã. Olha, a Mayara foi que acabou de perder a cachorrinha. Eu sei o que você está sentindo, mas é isso aí, tem que celebrar os momentos juntos, né? Muito legal. Então amanhã às 7 horas a gente se encontra aqui para falar sobre arte. Beijo aí no seu coração.